pessoal, tudo bem com vocês? Hoje eu trouxe aqui para o canal a videoaula desse vestido que a gente vai confeccionar utilizando o fio Charme da Círculo. Acompanhe a lista de material completa que a gente vai precisar. Mas eu quero lembrar que a gente constrói esse vestido por tabelas de medida, o que facilita a substituição do material, tá bom? Se você quiser fazer com fio Anne, com fio Cleia, não tem problema nenhum. É só seguir as orientações do vídeo que vai dar certinho. O vestido eu fiz com o decote mais fechado, a parte de trás a gente colocou botões para facilitar a passagem da cabeça, enfim. Se você quiser ver outros modelos de vestido que já tem aqui no canal, é só você clicar no botão que está aparecendo aí no topo da sua tela. E eu convido vocês também a me seguirem no Instagram, onde eu tenho todos os meus trabalhos e projetos futuros lá esperando por vocês. É só você procurar no Instagram, use @bia_jcferreira e me seguir lá, tá bom? Antes da gente começar, eu quero fazer algumas ressalvas sobre a nossa peça, algumas diferenças que serão apresentadas entre as imagens que vocês viram na peça no manequim e o que eu vou dizer durante o vídeo, tá bom? Eu vou explicar melhor aqui pra vocês. A nossa peça, pessoal, ela tem vários babadinhos, olha só, essas carreiras de florzinhas que ficam em 3D, elas ficam soltas em 3D, digamos assim, olha só. A gente tem essa aqui em cima e mais embaixo começa novamente, olha só, os babadinhos. Durante o vídeo, eu digo que esse primeiro babadinho que vocês estão vendo aqui, esse primeiro babadinho, ele fica logo abaixo do busto, tá bom? Eu digo isso durante o vídeo. A gente vai colocar o primeiro babadinho logo abaixo do busto. E esse segundo babadinho aqui, observe que temos um espaço grande até o segundo babadinho. Esse segundo babadinho, ele ficaria na região entre o quadril e a cintura. Só que observando a foto, você percebe que esses babadinhos ficaram mais baixos. O de cima ficou quase na cintura e esse aqui que era para ficar entre a cintura e o quadril ficou mais para dentro do quadril. Por que isso aconteceu? Isso aconteceu porque eu precisei fazer a peça maior do que o meu manequim, tá bom? A cava da nossa peça foi maior do que a medida exata para o meu manequim, por isso esses elementos desceram. Isso não quer dizer que se você seguir exatamente o que eu explico lá, vai acontecer a mesma coisa com você, ok? A gente trabalha por medidas, então você vai seguir as suas medidas, tá bom? Então não tem problema nenhum. A diferença que deu entre o que eu explico e a imagem não quer dizer que vai acontecer a mesma coisa com você. E eu tenho aí para mostrar para vocês uma segunda foto. Essa foto aí eu não explico dentro do vídeo, dentro do nosso passo a passo, como fazer, mas eu vou fazer essa explicaçãozinha aqui rápida por fora. Nessa foto a gente tem babadinho desde o primeiro babado, esse que ficaria abaixo do busto. A gente tem o primeiro babadinho, a gente passa aqui duas repetições da florzinha, aí tem o segundo, ou seja, bem aqui, esse que tá, aparece na foto, ele fica bem aqui, olhem só, onde eu estou mostrando, aqui não tem porque eu estou com a versão sem ele, mas ele fica nessa região, aí duas carreiras depois tem a outra. Se você quiser encher de babadinho, para ficar igual a essa segunda foto, é só você fazer isso. Depois do primeiro babadinho, você faz a cada duas carreiras de florzinha o segundo babadinho, duas carreiras de florzinha, o segundo babadinho e assim vai. Eu espero que vocês tenham entendido. Não se esqueça de curtir, comentar esse vídeo e a sua inscrição é muito importante pra gente também, se caso você ainda não seja inscrito aqui no canal, ok, pessoal? Vamos começar. Para iniciarmos esse trabalho, a gente vai precisar da medida da circunferência do busto. Eu estou dando aí na sua tela uma tabela com as medidas padrão para o tamanho P, M, G e GG, ou se você preferir, você pode fazer o que é até mais indicado para diminuir a possibilidade de erros, que é você pegar uma fita métrica e medir a circunferência do busto diretamente de quem vai utilizar. Depois que você tiver a medida que você precisa para iniciar a sua peça em mãos, você vai fazer um cordão de correntes que alcance essa medida. Só que esse cordão de correntes, ele precisa ser múltiplo de 6. Você vai trabalhar 6 correntes, mais 6 correntes, mais 6 correntes, até você atingir essa medida. Pessoal, é muito importante que vocês contem quantas correntes vocês estão fazendo no total, tá bom? Você faça um cordão que seja múltiplo de 6, mas também contem quantas correntes você vai ter no final do seu cordão pronto. Aí você anota, porque mais à frente a gente vai precisar desse total para facilitar um cálculo que a gente vai precisar fazer, tá bom? Aqui eu estou com um cordãozinho bem pequeno, porque eu vou fazer apenas uma amostra do ponto
que a gente vai utilizar na nossa peça, tá bom, pessoal? Então, aí você vai fechar em círculo com um ponto baixíssimo, depois que você tiver o seu cordão pronto. E vamos para a primeira carreira. Na primeira carreira, nós vamos subir com cinco correntes, uma, duas, três correntes que equivalem a um ponto alto e mais duas que são correntes de separação. E no mesmo ponto que você fez essas cinco correntes, você vai fazer um ponto alto. Fazendo assim um V, olhem só, aqui é um ponto em V. Vamos fazer duas correntinhas e vamos pular dois pontos da base. No terceiro ponto, a gente faz um ponto baixo. Depois do ponto baixo, a gente faz duas correntinhas novamente. E mais uma vez, a gente pula dois pontos da base. E dessa vez, no terceiro ponto, a gente vai repetir o V com um ponto alto, duas correntes e mais um ponto alto no mesmo lugar. Esse V que eu estou fazendo já é repetição do primeiro. Então, a gente vai até o final da carreira só repetindo isso aqui. Então, a gente faz aqui duas correntes, pula dois pontos da base, no terceiro, um ponto baixo. Duas correntes. Pula dois pontos da base, no terceiro um V. E a gente vai assim até o final da carreira. Vamos lá. Estamos chegando aqui no finalzinho da carreira, olhem só. Vamos fazer agora duas correntes. Vamos aqui na terceira corrente, contando de baixo para cima das cinco que a gente fez, e a gente vai fazer um ponto baixíssimo, encerrando assim a carreira só de vez. Olhem só, essa aqui foi a nossa primeira carreira. Agora a gente vai para a segunda carreira, que é a carreira onde a gente faz as florzinhas do nosso padrão. Vamos entrar aqui dentro do V com a agulha, vamos laçar o fio e vamos puxar, fazendo aqui como se fosse um ponto baixíssimo, para que a gente consiga nos localizar exatamente em cima do V, tá? Nos posicionar exatamente em cima do V. Vamos fazer duas correntes para subir. A gente vai fazer aqui, pessoal, a primeira pétala. As nossas flores têm três pétalas, a nossa primeira pétala. As pétalas são feitas com ponto puff, tá? Como aqui vai ser o primeiro ponto puff, nós vamos precisar subir com duas correntes, como a gente já subiu. Vamos dar aqui uma laçada em cima, vamos passar dentro do V, vamos laçar embaixo e vamos puxar. Vamos dar aqui a segunda laçada em cima, vamos passar dentro do V, vamos dar uma laçada e puxar. Vamos dar aqui a terceira laçada em cima, vamos puxar essa terceira laçada por dentro de todas as laçadas que estão na agulha, menos a última, ficando assim com duas laçadas. Aí a gente faz mais uma laçada e passa por dentro dessas duas, ficando com apenas uma, e esse aqui é o nosso ponto puff, tá bom? Vamos fazer duas correntes e dessa vez, a partir de agora, a partir desse segundo ponto puff que a gente vai fazer, que é também a segunda pétala dessa flor, a gente já não vai mais subir com duas correntes, porque a gente já vai ter altura. Então, a gente vai dar agora quatro laçadas, tá? Pra gente poder fechar o nosso ponto. Vamos aqui dar a primeira laçada, entra na base, dá embaixo. A segunda laçada em cima, entra na base, uma laçada embaixo. A terceira laçada em cima, entra na base, laça embaixo. E a quarta laçada, a gente passa por dentro de todos os pontos, ficando apenas duas, laça de novo e fica apenas uma. Esse aqui é o nosso segundo ponto puff. Duas correntes e vamos repetir. Laça em cima uma, entra na base, laça em cima duas, entra na base, laça em cima três, entra na base, laça quatro. E essa quarta a gente passa por dentro de todos, ficando apenas duas, laça de novo e fecha. Olhem só, essa aqui é a nossa florzinha. Vamos passar para a próxima florzinha, onde a gente vai repetir tudo de novo. Só que de uma florzinha para outra, a gente faz uma correntinha de separação. Então, a gente vai para o próximo V e a gente repete. O primeiro ponto puff. Vou fazer aqui um pouquinho mais rápido, tá? Duas correntes. Entre um ponto puff e outro, são sempre duas correntes. Aqui a gente faz o segundo ponto puff. Duas correntes e o terceiro ponto puff. Pronto. Agora a gente faz uma correntinha para que a gente possa passar para o próximo V e fazer mais uma pétala. E a gente vai fazer isso por toda a volta dessa segunda carreira, ok? Vamos lá. Chegamos aqui no finzinho da carreira, olha só, pessoal, como ficou a nossa segunda carreira cheia de florzinhas. Eu venho aqui no topo do primeiro ponto puff que eu fiz e faço um ponto baixíssimo, encerrando essa segunda carreira. Agora, eu novamente, vou com a agulha para dentro desse espaço, entre os dois primeiros pontos puffs, e vou fazer um ponto baixíssimo para me colocar aqui em cima da florzinha. Vou fazer aqui
quatro correntes, as três primeiras equivalem a um ponto alto e a quarta é uma correntinha de separação. Vou aqui para o próximo espaço e vou fazer um ponto alto. Fazendo assim um quadradinho simples, tá? Um ponto alto, uma correntinha, um ponto alto. Faço uma correntinha, vou para o próximo espaço e faço um ponto alto. Uma correntinha, no próximo espaço, outro ponto alto. Uma correntinha, no próximo espaço, mais um ponto alto. E eu vou seguir fazendo essa correntinha e esse ponto alto nos espaços até o final da carreira. Vamos lá. Tô chegando aqui no finalzinho da nossa carreira só de quadradinhos, olhem só. Vou fazer aqui uma correntinha, depois do último ponto alto. Venho na terceira corrente, contando de baixo para cima das quatro primeiras que a gente fez. E eu vou fazer um ponto baixíssimo, encerrando assim a nossa terceira carreira. Vamos agora para a próxima carreira. E a nossa próxima carreira é só de pontos altos. Vou fazer aqui três correntes para subir, que equivale a um ponto alto. Nessa correntinha de separação, a gente vai fazer outro ponto alto. E sobre o ponto alto, mais um ponto alto. Então, a gente vai dar a volta nessa carreira, nessa quarta carreira, fazendo isso aqui. Sobre o ponto alto, um ponto alto. Sobre a correntinha de separação, outro ponto alto. É ponto alto sobre ponto até o final da carreira. Vamos lá. Chegamos aqui no finalzinho da carreira. Agora, eu venho na terceira corrente, contando de baixo para cima e faço um ponto baixíssimo. Encerrando assim a quarta carreira. Pessoal, o padrão do nosso trabalho é a repetição dessas quatro carreiras aqui, tá bom? Essas quatro carreiras, elas compõem o padrão do nosso trabalho e o que a gente vai fazer agora é só repetir, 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 repetir. Agora, sobre essa base de pontos altos, a gente repete os V's, eu vou mostrar aqui pra vocês, tá? A gente vai sempre iniciar com cinco correntes, uma, duas, três, quatro, cinco, e fazer um ponto alto no mesmo ponto. Vamos fazer duas correntes, pular dois pontos da base, no terceiro ponto a gente faz um ponto baixo. Duas correntes, pula dois pontos da base, no terceiro ponto a gente faz um V, um ponto alto, duas correntes e um ponto alto. Olhem só. E a gente vai seguir fazendo isso aqui até o final da carreira. Quando a gente terminar os V's, a gente volta a fazer as florzinhas, depois os quadradinhos, depois a carreira de ponto alto e assim vai. Eu vou mostrar aqui a minha peça um pouco mais adiantada para eu mostrar para vocês rapidinho um detalhezinho aqui, tá? Bem, pessoal, esse aqui é o meu trabalho já mais adiantado, tá? Um pouquinho mais adiantado, eu trouxe ele aqui pra explicar algumas coisinhas aqui pra vocês. Bem, aqui estão as correntes iniciais do meu trabalho, aquela que eu fiz com múltiplo de 6. Aqui eu iniciei o nosso trabalho e desci. Bem, pessoal, essa parte aqui do nosso trabalho, ela vai ficar na região da circunferência do busto, mais ou menos no mesmo lugar onde a gente coloca a fita métrica para medir a circunferência do busto, tá bom? Eu tô explicando isso para vocês para que vocês entendam que parte do trabalho é essa aqui. Depois eu vou fazer as cavas, tá? Eu vou fazer a parte de cima e a parte de baixo, tá? Apenas para que vocês entendam o que eu já fiz aqui. Como você observou nas fotos da minha peça, ela tem os babadinhos, olhem só, o primeiro babadinho meu tá bem aqui, ó, ela tem os babadinhos que ficam soltos, é como se fosse as nossas florzinhas, a nossa carreira de florzinha em relevo, tá? Ela fica solta, e a primeira carreira de babadinho eu fiz depois de 8 carreiras do nosso ponto. Você deve lembrar que ainda há pouco eu disse que o nosso padrão, ele é feito com 4 carreiras. A partir da quarta carreira, a gente começa a repetir o nosso padrão. Ou seja, se eu fiz 8 carreiras, então aqui eu tenho 2 repetições, tá bom? Aí depois da carreira de pontos altos, dessa carreirinha aqui de pontos altos, da segunda repetição, eu fiz o meu primeiro babadinho, que eu vou mostrar aqui pra vocês agora como é que a gente faz. Se você não quiser fazer o babadinho, você não precisa, é só você seguir fazendo esses pontos, essas repetições, até você quiser, tá? Até você chegar mais ou menos na região da cintura. Agora, se você quiser fazer o babadinho, eu vou explicar pra vocês agora como é que a gente faz esse babadinho. Eu vou voltar aqui no meu exemplo. Como eu disse, eu fiz o primeiro babadinho depois de 8 carreiras, mas eu vou mostrar logo aqui, tá? Digamos que eu já fiz as 8 carreiras, tá? Lembrando que a sua última carreira, antes de fazer o babadinho, precisa ser a carreira só de pontos altos. E o que você vai fazer agora? Eu venho aqui
nessas três correntes onde está a agulha, olha só, nessas três correntes para subir onde está a agulha, e vou fazer uma espécie de ponto em relevo. Eu vou fazer aqui um ponto baixo em relevo, olha só. Eu entrei antes do ponto com a agulha de frente para trás e voltei. Olha só, lacei, puxei e vou fazer o ponto baixo. Esse ponto baixo, ele já vai substituir uma corrente. Então, eu vou fazer aqui mais quatro correntes. Essas duas correntes, mais esse ponto baixo, equivale a um ponto alto em relevo. E vou fazer aqui mais duas correntes de separação. Volto no mesmo ponto e pegando ele do mesmo jeito em relevo, eu faço um ponto alto. Olha só. Eu estou fazendo aqui o V, pessoal. Esse mesmo Vzinho que a gente faz para fazer a florzinha por cima. A diferença é que eu estou pegando o V no meio do ponto da base e não em cima, porque eu quero que ele fique em relevo. Vou fazer duas correntes, vou pular dois pontos e no terceiro ponto, também pegando em relevo, pegando no centro do ponto, eu vou fazer um ponto baixo. Vou fazer duas correntes e vou fazer aqui um V pulando dois pontos da base. Pulo o primeiro, pulo o segundo, no terceiro eu entro com a agulha pegando o centro do ponto e faço o primeiro ponto alto, duas correntes e faço mais um ponto alto no mesmo lugar, fazendo assim um V. Olha só. Duas correntes, pulo dois pontos, no terceiro eu faço um ponto baixo. É a mesma coisa, é exatamente essa mesma carreira. Só que ao invés de pegar os pontos em cima, eu estou pegando no centro. Só isso aí, tá bom, pessoal? Então a gente vai fazer isso aqui por toda a volta. Duas correntes, pula dois pontos. No terceiro ponto, a gente faz um ponto alto, duas correntes e mais um ponto alto no mesmo lugar. E da mesma forma, tá bom? Em relevo. Ok? Vamos dar a volta aqui. Estamos chegando aqui no finalzinho da carreira, olhem só. Aqui eu tenho um ponto baixo, tem a primeira e tem a segunda corrente. Eu venho nessa segunda corrente e faço um ponto baixíssimo para que a gente encerre aqui a primeira carreira que a gente fez com os vezinhos em relevo, para a gente poder fazer o nosso babadinho. Agora, sobre os vezinhos, a gente vai fazer esse ponto aqui, as florzinhas. A diferença das florzinhas dos babadinhos é que a florzinha do babadinho tem o picô sobre o ponto puff, tá bom? Só isso, o resto é tudo igual. Então, novamente, a gente vem com a agulha por dentro do V, para fazer um ponto baixíssimo. Vamos subir com duas correntes, laça uma vez em cima, entra no V, laça embaixo, puxa. Laça pela segunda vez, entra no B, no V, laça embaixo, puxa. Laça pela terceira vez, passa por dentro de todas as laçadas, menos a última, laça de novo e fecha. E aqui a gente tem o nosso primeiro ponto puff. Vamos fazer três correntes. Vamos voltar bem no topo do ponto puff, olhem só. E aqui a gente vai fazer um ponto baixíssimo, formando assim o nosso primeiro picô. Duas correntes e a gente aqui repete o ponto puff. A mesma coisa, tá, pessoal? A mesma coisa que a gente fez lá na primeira carreirinha de florzinhas. Agora que a gente fez o primeiro ponto, o segundo ponto puff, a gente vai fazer o segundo picô. Três correntes, a gente volta aqui no topo do ponto puff e faz um ponto baixíssimo. Duas correntes e mais um ponto puff com o ponto picô no topo. Olha só, fechei o ponto puff, fiz três correntes, venho no topo do picô e faço um ponto baixíssimo. Agora eu vou passar pro outro V. Faço uma correntinha. Venho pro V seguinte e repito tudo de novo, tá bom, pessoal? Aqui o ponto puff. E agora eu tô fazendo o picô. E a gente vai fazer isso aqui até o final da carreira. Vamos lá. Estamos chegando aqui no finalzinho da carreira, olhem só. Novamente a gente vem aqui no topo do primeiro ponto puff que a gente fez e encerra com um ponto baixíssimo. E assim a gente encerrou o nosso primeiro babadinho. Pessoal, aqui é só cortar o fio, olhem só, vou mostrar aqui para vocês no meu trabalho mais adiantado. Olhem só como ficou o babadinho. E como a gente fez esse babadinho em relevo, acaba aqui a parte de cima da base, daquela base que a gente fez só com pontos altos, ela ficou livre. Olha só. E é nela que a gente vai prender o fio novamente para a gente voltar a trabalhar, tá bom? Primeiramente, pessoal, você vai localizar no seu trabalho o início da última carreira, onde a gente faz aquelas três correntes para subir. Olhem só, a última carreira é essa carreira de ponto alto que eu me refiro, tá bom? Eu não me refiro ao babadinho, me refiro à carreira só de ponto alto. Eu venho aqui, olhem só, nas três correntes,
onde a gente iniciou essa carreira de ponto alto, e no topo dela eu vou prender o trabalho, tá? Eu faço amarração em cima dela para que as florzinhas fiquem, continuem na mesma direção, para que não corra risco de ficar torto, tá bom? Então, eu tento seguir a mesma direção. Prendi aqui o nosso fio, vou segurar aqui. E eu vou fazer aqui, pessoal, os quadradinhos, tá bom? Então, vou fazer aqui três correntes que equivalem a um ponto alto, mais uma correntinha de separação. Vou pular o primeiro ponto, no segundo ponto eu faço um ponto alto. Uma correntinha de separação, pulo o primeiro ponto, no segundo, outro ponto alto. Uma correntinha de separação, pulo o primeiro ponto, no segundo, mais um ponto alto. E eu vou seguir fazendo esses quadradinhos por toda a volta. E esses quadradinhos, pessoal, é a repetição desses quadradinhos bem aqui que tem sobre as florzinhas. Então, agora você vai dar continuidade sobre os quadradinhos. Você faz a carreira de ponto alto, depois os V's, depois as florzinhas, depois os quadradinhos novamente. E agora eu vou mostrar pra vocês o meu trabalho já mais adiantado, tá bom? Bem, pessoal, olhem só aqui a minha peça já mais adiantada. E nesse momento, eu cheguei mais ou menos na altura entre a cintura e o quadril do meu manequim, tá bom? Para quem está fazendo os meus babadinhos, para quem quer colocar os babadinhos no mesmo lugar que eu estou colocando, então nesse momento em que eu cheguei nessa região entre a cintura e o quadril, eu coloquei o babadinho novamente, tá bom? Só para vocês terem uma referência, daqui de cima até a carreira que eu fiz antes de colocar o babadinho, eu trabalhei 30 centímetros, medindo a peça em repouso sobre a mesa. Uma vez que a gente veste, ela aumenta um pouquinho, ela cede um pouquinho, fica um pouco mais do que isso, tá bom? Mas é só para vocês terem referência, porque o ideal é que vocês vão vestindo para vocês terem uma noção do que vocês precisam fazer. Pessoal, nesse momento a gente está indo para a região do quadril e, como vocês sabem, seguindo a tabela de medidas padrão, a circunferência do quadril é maior do que a circunferência do busto, o que isso quer dizer que a gente vai precisar fazer aumentos na nossa peça. A gente tem vários casos aí que eu vou explicar já já, mas primeiramente eu vou levar em consideração as pessoas que estão fazendo a peça seguindo uma tabela de medidas padrão, como por exemplo aquelas pessoas que querem fazer a peça para botar a pronta entrega, então elas precisam seguir a tabela de medida padrão, tá bom? Primeiramente eu vou explicar o caso delas. Mas antes disso, eu quero explicar uma coisinha aqui para vocês. Vocês devem lembrar que quando nós iniciamos a carreira, nós fizemos um cordão múltiplo de 6. Mas por que 6? Porque 6 é a quantidade de pontos que a gente precisa para fazer cada motivo. Ou seja, cada florzinha dessa aqui que a gente tem ocupam um espaço de 6 pontos. Eu vou aproximar aqui para explicar melhor isso aqui para vocês. Olha só, aqui a gente tem um motivo que se inicia bem nesse ponto baixo aqui. E esse motivo, ele termina um ponto antes do ponto baixo seguinte, porque o ponto baixo seguinte já é o início do próximo motivo, da próxima florzinha. Então, a gente conta do primeiro ponto baixo até o ponto antes dele começar a repetir. E olhem só: 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 pontos. Vamos contar aqui o próximo motivo: 1, que é onde tem um ponto baixo. 2, 3, 4, 5, 6. 6 pontos. Aqui nesse ponto aqui já tem mais um ponto baixo que já é do motivo seguinte. É por isso que a gente trabalha de 6 em 6. Isso quer dizer também, pessoal, que para você fazer os aumentos e continuar fazendo certinho as florzinhas, você também vai precisar aumentar de 6 em 6 pontos, independente do tamanho que você vai precisar fazer a mais, você precisa aumentar de 6 em 6 pontos, tá bom? Ok? Eu espero que vocês tenham entendido isso aí. Agora vamos falar da tabela de medida padrão para a gente poder entender o quanto que a gente vai aumentar. Aí na sua tela você vê a tabela de medida padrão para o busto e para o quadril dos tamanhos P, M, G e GG. Você observa que a diferença do quadril para o busto dentro de cada tamanho é de 6 centímetros. Ou seja, se você estiver fazendo a sua peça tendo como referência as tabelas de medidas, nesse momento você vai aumentar 6 centímetros para o quadril. Mas, Bia, 6 centímetros são quantos pontos?
Bem, vou mostrar aqui uma maneira bem simples da gente saber quantos pontos a gente vai precisar aumentar a mais dentro de 6 centímetros. Você vai pegar uma fita métrica, vai colocar aqui o início da fita bem onde se inicia um motivo, olha só, o ponto baixo aqui, e vai ver quantos motivos cabem dentro de 6 centímetros. Pessoal, não precisa ser exato, coube exatamente tantos motivos, porque às vezes o motivo fica pela metade, não chegou a terminar, fica no comecinho de um, enfim. Então você precisa decidir o quanto que você vai aumentar nesse caso. Por exemplo, o meu aqui é 6 centímetros, olha só, vou colocar aqui a fita métrica bem no 6 e parou bem aqui. Ou seja, no meu eu vou precisar aumentar dois motivos. 6 centímetros para mim ocupa um espaço de dois motivos, tá? Pessoal, não leve em consideração a minha medida. Eu estou dizendo aqui que o meu eu preciso aumentar dois motivos, mas por que que você não vai levar em consideração o meu? Você precisa fazer a sua medida e ver se realmente você é só dois ou mais. Por quê? Se você estiver usando um fio diferente do meu, com uma espessura diferente do meu, isso vai mudar. E se você, até mesmo a sua tensão de ponto faz com que isso mude. Você pode precisar de mais motivos ou de menos motivos dentro do mesmo espaço de 6 centímetros. Então, você precisa tirar as suas medidas, tá bom? Certo. Então, se eu preciso de dois motivos e cada motivo ocupa 6 pontos, então 6 vezes 2 é igual a 12. Isso quer dizer que eu vou precisar aumentar 12 pontos para o meu quadril. Entenderam, pessoal? Vou precisar aumentar 12 pontos pro meu quadril. Vou fazer aqui um pequeno resumo, tá bom? Você vai pegar uma fita métrica, vai colocar ela sobre o seu trabalho, tá? Você precisa colocar sobre o seu trabalho, bem no início de um motivo, que é o ponto baixo, e ver até onde vai os 6 centímetros. Quantos motivos cabem dentro de 6 centímetros, tá bom? Coube dois motivos igual ao meu e cada motivo ocupa 6 pontos, então você vai fazer 6 vezes 2 é igual a 12. Coube três motivos, então 6 vezes 3 é igual a 18. Coube quatro, 6 vezes 4 é igual a 24. E assim vai, tá bom, pessoal? Esse o resultado dessa multiplicação vai ser a quantidade de pontos que você vai precisar aumentar para o seu quadril. Agora nós temos outros casos. Como, por exemplo, Bia, eu estou fazendo de acordo com a minha medida. Eu não estou seguindo tabela padrão. E eu tenho muito mais quadril do que busto. Isso acontece. Pessoas com mais quadril do que busto, pessoas que têm o quadril exatamente do tamanho do busto. Pessoal, o que que você precisa saber? Você precisa saber a diferença em centímetros do seu quadril pro busto. Então você meça o seu quadril e depois você meça o busto e tire a diferença. Digamos que a diferença do seu quadril pro seu busto seja de 10 centímetros. Você vai fazer a mesma coisa. Você vem com a fita métrica, agora 10 centímetros, coloca aqui no início do motivo e vê quantos motivos cabem dentro de 10 centímetros. Aí você multiplica por 6. Exatamente a mesma coisa, mas você vai precisar saber a diferença do seu quadril para o seu busto. No caso das pessoas que têm o busto e o quadril com uma medida muito próxima, de repente nem precisa fazer aumento, tá? Então o que que você faz? Você só veste essa parte aqui como se fosse uma saia para você ver se tá tranquilo no seu quadril. Aí você decide se você quer do jeito que tá ou se você vai querer fazer aumento. Aí você aumenta quanto você quiser. Entenderam, pessoal? Não é nenhum bicho de 7 cabeças. Espero que vocês tenham entendido essa parte. Então agora eu vou mostrar para vocês como é que a gente vai fazer esses aumentos diretamente na peça. Pessoal, agora eu quero recordar a vocês que no começo dessa aula eu pedi para vocês contarem quantas correntes vocês fizeram no início, certo? Bem, eu fiz aqui um total de 150 correntes. Anotem aí numa calculadora quantas correntes iniciais você fez. Aí você vai dividir esse total pela quantidade de pontos que você vai precisar aumentar agora para o quadril. Eu vou precisar aumentar 12 pontos. Então, eu coloquei 150 dividido por 12. O meu resultado foi 12,5. O fato de ter dado o número fracionado não tem problema nenhum. Você não precisa considerar esse número após a vírgula, tá bom? A gente considera só o número antes da vírgula. O que que é isso aqui?
Isso aqui é esse cálculo é para facilitar na hora de distribuir o aumento em volta da sua peça, tá bom? É só uma maneira de facilitar para que a sua distribuição de aumento fique de forma harmônica. Não corra o risco de colocar os aumentos todos para o mesmo lugar e o outro lado ficar sem aumento, tá bom? É só uma maneira de distribuir esses aumentos de forma mais bonitinha. Então, o que que isso aqui quer dizer? Isso aqui quer dizer que a cada 12 pontos. Olhem só, a cada 12 pontos, que é o número que eu tenho antes da vírgula, a cada 12 pontos eu vou fazer um aumento, tá bom? Então, se no seu caso deu 7, então a cada 7 pontos você vai fazer um aumento. Se deu 5, a cada 5 pontos você vai fazer um aumento e assim vai. Bem, pessoal, eu fiz o babadinho e fiz a carreira de quadradinho, que é a carreira que a gente faz logo depois que a gente termina o babadinho, certo? Agora, sobre essa carreira de quadradinho, eu vou fazer a carreira de ponto alto. É nessa carreira de ponto alto que a gente vai fazer os aumentos. Eu preciso fazer 12 pontos e depois fazer um aumento. O que eu vou fazer? Vou fazer aqui três correntes, já equivale a um ponto. Aqui no espaço, eu faço mais um ponto. Você deve lembrar que a gente faz um ponto alto para cada ponto. Aqui no ponto alto eu vou fazer outro ponto, já tenho três. No espaço eu faço quarto. No ponto alto, quinto. No espaço, sexto. No ponto alto, sétimo. No espaço, oitavo. No ponto alto, o nono. No espaço, décimo. No ponto alto, décimo primeiro. No espaço, o décimo segundo. Então, aqui eu já tenho 12 pontos. É hora de eu fazer o aumento. O que que eu vou fazer? Eu vou colocar junto ao décimo segundo ponto mais um aumento. Então, se o décimo segundo ponto caiu sobre o espaço, eu vou fazer mais um ponto no espaço, tá bom? No espaço. E a partir do ponto alto seguinte, eu começo a fazer 12 novamente. Olhem só. Um, dois. Colocando um ponto no, sobre o ponto alto e um ponto sobre o espaço. Já tem aqui 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Novamente o meu décimo segundo ponto caiu no espaço, então mais uma vez eu vou colocar o aumento junto no mesmo espaço. Se tivesse caído no ponto alto, então eu também ia colocar mais um ponto de aumento no ponto alto. E assim eu vou fazendo esses aumentos de 12 em 12 até o final da carreira. Pessoal, essa aqui é a minha quantidade. Você precisa seguir os seus cálculos, tá bom? Uma dica que eu dou para você não correr o risco de aumentar mais do que você precisa, é toda vez que você fizer o aumento, você coloca o marcador. Fiz 12 aqui, coloquei o marcador. Fiz mais 12, coloquei o marcador no aumento. Quando eu tiver 12 marcadores, isso quer dizer que eu já aumentei o que eu precisava. E assim eu sigo o meu trabalho, ok, pessoal? Então eu vou terminar essa carreira e vou dar continuidade ao meu trabalho e volto já a mostrar para vocês como é que a gente está de evolução. Vamos lá. Pronto, pessoal, olhem só aqui o nosso trabalho já mais alongado, olhem só. E agora eu quero explicar para vocês essa questão dos babadinhos, tá bom? Caso você queira fazer os babadinhos iguais aos meus, nos mesmos lugares. O primeiro babadinho você deve lembrar que eu fiz logo abaixo do busto. O segundo eu fiz na passagem da cintura para o quadril, antes da gente começar a fazer os aumentos para o quadril. E a partir daí, aqui já seria a região da saia, digamos assim, na parte da saia do vestido, a parte do quadril do vestido. A partir daqui, eu comecei a fazer babadinhos a cada duas repetições. Você deve lembrar essa questão das repetições que eu expliquei no começo do vídeo. Olhem só, duas carreirinhas contando, usando, como eu posso dizer, usando as florzinhas como referência. Duas carreirinhas aqui de florzinha, a cada duas repetições, eu colocava um babadinho. Aí, duas repetições, olha só, uma, duas e mais um babadinho. Eu aqui, eu cheguei no tamanho que eu queria a minha peça. Você, se você quiser mais comprida, você pode ir fazendo mais carreiras, colocando aqui o babadinho a cada duas repetições e você coloca o babadinho, duas repetições e você coloca o babadinho. Só que quando você chega na última repetição, que é onde você vai encerrar o trabalho, o que que você faz? Eu não gravei o vídeo mostrando isso porque é algo muito simples, eu acho que só explicando você vai entender.
Depois que você faz a carreira só de pontos altos, a última carreira só de pontos altos, antes de fazer o babadinho, você vai fazer mais uma carreira só com ponto baixo para cada ponto alto, tá bom? E só depois que você encerra a carreira de ponto baixo, é que você faz a última carreira de babadinho, entendeu? Essa carreira de babadinho também tá presa na carreira de ponto alto, tá bom? Mas depois que você faz a carreira de ponto alto, você faz uma carreira de ponto baixo e depois o babadinho para poder encerrar a sua peça na parte de baixo, tá bom, pessoal? Então, a parte de baixo da nossa peça está encerrada e nesse momento a gente vai passar para a parte de cima para poder fazer aqui a parte que está faltando do nosso trabalho. E o primeiro passo, pessoal, é contar quantas florzinhas a gente fez em volta da primeira carreira de florzinhas, tá bom? Em volta de todo o trabalho. Olhem só, aqui são as correntes iniciais onde a gente iniciou o trabalho. E essa primeira carreira aqui, você vai contar quantas florzinhas você tem. Eu venho aqui com o marcador e vou colocar o marcador em um dos pontos baixos onde inicia o motivo, onde inicia uma florzinha aqui, tá? Para que eu não me perca na contagem. Então, eu vou contando quantas florzinhas eu tenho por volta de toda essa carreira até eu chegar aqui novamente próximo do marcador, tá bom? Pessoal, eu vou fazer aqui alguns cálculos para que a gente consiga identificar as duas cavas, direita e esquerda, e frente e costa. Vocês também vão repetir esses cálculos aí, só que esses cálculos vocês vão fazer em cima do total de florzinhas que vocês encontraram. É importante que vocês contem, não é para vocês fazerem em cima da minha quantidade. Vocês precisam encontrar a quantidade de vocês, tá bom? Eu tenho aqui 25 florzinhas. O meu total de florzinhas aqui em volta foi 25. Vocês vão pegar o total de florzinhas de vocês, total de motivos de florzinhas, e subtrair 2. No caso, 25 menos 2 é igual a 23. Faça o cálculo de vocês. Esse 2 que eu estou tirando do meu total é referente à cava esquerda e à cava direita, tá bom? Eles não vão sumir do trabalho. Aí, o resultado dessa subtração, que no meu caso foi 23, eu vou dividir por 2. Esse 2 que eu estou dividindo é frente e costa. Então, eu vou pegar 23 motivos que sobraram depois que eu tirei 2 e vou dividir para frente e para trás, frente e costas. Só que no meu caso, pessoal, 23 é um número ímpar. Se eu for dividir por 2, vai dar um número fracionado. Então, para resolver esse problema de forma mais simples, o que eu vou fazer? Eu vou deixar a parte da frente com um motivo a mais que a parte de trás. Então, no meu caso, que tenho 23, a parte da frente vai ficar com 12 motivos e a parte de trás com 11. 11 mais 12, 23, tá bom? Então, se o seu também deu um número ímpar, você vai fazer a mesma coisa. Você vai dividir por 2, deixando a parte da frente com um motivo a mais que a parte de trás. Ok, pessoal? Bia, o meu deu um número par. Pronto, não tem problema nenhum. Divide por 2 e deixa frente e costa com a mesma quantidade de motivos. Simples assim. O segundo passo é, você vem com outro marcador. Vamos lá para onde a gente colocou aqui o primeiro marcadorzinho. E você vem para o mesmo motivo onde você colocou o marcador. E no ponto baixo seguinte, você vai colocar mais um marcador. Você está meio que isolando essa florzinha bem aqui. Essa aqui, pessoal, é a posição da nossa primeira cava, tá bom? A primeira cava é essa aqui. Aí, o que você vai fazer? Você vem para a florzinha seguinte, a flor depois do segundo marcador que você colocou, e você vai começar a contar a quantidade de florzinhas que você encontrou no resultado da sua divisão. Se você tinha um número par, você tem um único resultado para frente e para trás. Se você tem um número ímpar, você tem dois resultados, tá bom? Eu tenho dois resultados, meus dois resultados é 11 e 12. Então, eu vou contar o que eu quiser, eu posso contar 11 florzinhas, eu posso contar 12. Eu vou contar aqui 12, tá bom? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Então, depois aqui da 12ª florzinha, eu vou colocar um marcador. Faça aí a mesma coisa no seu trabalho, tá? Contem
o resultado que deu na sua divisão de florzinhas e coloque o marcador depois da última florzinha que você contou. Então, pessoal, aqui eu já tenho uma cava e no meu caso aqui eu tenho a frente, já que eu contei 12, que é a minha maior quantidade de florzinhas que eu vou ter, então aqui eu tenho a frente do trabalho. Agora eu vou marcar a outra cava. Para eu marcar a outra cava, é só eu vir no outro ponto baixo que tem nesse marcador aqui, aliás, desculpa, nessa florzinha aqui onde eu coloquei o primeiro marcador e colocar mais um marcador. Pronto, essa aqui é a segunda cava. Se aqui eu tenho 12, então aqui provavelmente eu vou ter 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. O meu cálculo está correto e aqui eu já tenho frente, já tenho costa e já tenho as duas cavas definidas também. Então agora, pessoal, a gente vai voltar com o fio para o trabalho e nós vamos trabalhar primeiramente a parte da frente, tá bom? Então, se você teve um resultado ímpar, você procura a parte que você ficou com mais motivos, mais florzinhas, tá bom? Eu venho aqui no último marcador que eu coloquei, olha só, nesse último aqui, e vou prender o fiozinho. Puxar aqui o fio e vou dar uma amarradinha aqui para prender o fio novamente na nossa peça. Vou fazer aqui uma correntinha para colocar aqui o fio no trabalho. E vou fazer aqui quatro correntes. Uma, duas, três, quatro. E eu vou direto para essa correntinha onde a gente tem o V. E nele eu vou fazer um ponto alto. Dessa forma. Olha só. E a parte dele eu vou fazer um ponto alto para cada um dos nossos pontos da base. Aqui, por exemplo, eu tenho duas correntes, então eu vou colocar um ponto alto para cada corrente. Aqui eu tenho uma correntinha onde está o ponto baixo, eu vou fazer um ponto alto. Aqui, novamente, eu tenho duas correntes, então eu faço dois pontos altos, um ponto alto para cada corrente. Aqui eu tenho V, então eu faço um ponto alto para a correntinha que está no V. Entenderam, pessoal? É a mesma carreira que a gente faz só de pontos altos, exatamente a mesma coisa. A diferença é que agora a gente está fazendo na parte de baixo dos pontos que a gente iniciou, tá bom? Mas é a mesma coisa, você vai fazer um ponto alto para cada correntinha da base. Então, você vai fazer isso aqui até você chegar lá no primeiro marcador, tá? No primeiro marcador da próxima cava, ok? Vamos lá. Tô chegando aqui, pessoal, próximo ao marcador. Vou fazer aqui o último ponto alto sobre a correntinha, onde a gente tem o último V antes de chegar no marcador. Só que esse ponto alto eu vou parar com duas laçadas na agulha, dessa forma. Aí eu vou fazer aqui duas laçadas na agulha e vou fazer um ponto alto duplo na correntinha, onde a gente tem o ponto baixo que colocamos o marcador, olha só. E aí eu vou fechar tudo junto, ficando dessa forma, ok? Agora eu vou fazer cinco correntes, uma, duas, três, quatro, cinco. Vou virar o trabalho. Vou pular os dois primeiros pontos livres da base. Um, dois. E no terceiro ponto eu vou fazer um ponto baixo. Vou fazer duas correntinhas. Pulo dois pontos da base. E no segundo, no terceiro, aliás, eu faço um V. Um ponto alto, duas correntes, um ponto alto. Aqui a gente vai repetir aquele V, os Vzinho, tá bom? Duas correntes, pula dois pontos da base. No terceiro, um ponto baixo. Duas correntes, pula dois pontos da base e no terceiro um V, tá bom? A gente vai fazer isso até a gente se aproximar ali do final da carreira. Vamos lá. Pronto, pessoal, olhem só. Chegamos aqui próximo do final da carreira. Fiz o último V, fiz as duas correntinhas e fiz o último ponto baixo. Faltam aqui três pontos altos para encerrar a carreira, sem contar com aquelas quatro correntes que eu fiz, tá bom? Três pontos altos para encerrar a carreira. O que eu vou fazer aqui? Eu vou fazer duas correntes e vou fazer um ponto alto no terceiro ponto alto, ficando dessa forma. Aí, novamente, eu faço três pontos altos, viro o trabalho e, como vocês devem lembrar, sobre os Vs, a gente faz as florzinhas. Então, a gente começa a fazer as florzinhas aqui no primeiro V e vai fazendo elas até o final da carreira, tá bom? Vamos lá. Chegando aqui no finalzinho da carreira, olhem só, pessoal. Fiz aqui a última florzinha sobre o último V. Vou fazer aqui um ponto alto, pulando a primeira, a segunda, na terceira corrente, tá?
Na terceira corrente, eu vou fazer um ponto alto, ficando dessa forma. Agora, a gente faz os quadradinhos. Vou fazer aqui quatro correntes, três que equivalem a um ponto alto e um que é uma corrente de separação. Viro o trabalho, faço o primeiro ponto alto no espaço. Uma corrente e o segundo ponto alto no espaço seguinte. E assim você já sabe como é que a gente segue, tá? Então a gente vai fazer esses quadradinhos até o final da carreira. Vamos lá. Tô chegando aqui novamente no final da carreira. Olhem só. Vou fazer agora aqui o último quadradinho, fazendo o ponto alto aqui na primeira correntinha daquelas três que a gente fez para subir a carreira. Pronto. Pessoal, a partir de agora a gente vai fazer só quadradinho, tá bom? Quadradinho sobre quadradinho. Quatro correntes, três, quatro, vira o trabalho. Ponto alto sobre ponto alto. Uma corrente, ponto alto sobre ponto alto. Uma corrente, ponto alto sobre ponto alto. E a gente vai fazer isso aqui até a gente chegar lá no finalzinho da carreira, onde a gente tem aquelas quatro correntes, e a gente faz o último ponto alto aqui na segunda corrente, tá bom? E a gente vai trabalhando de ida e volta com esses quadradinhos, quadradinhos sobre quadradinhos. Eu vou adiantar o meu trabalho e eu volto já mostrar pra vocês o que foi que eu fiz, tá bom? Vamos lá. Pronto, pessoal, olhem só aqui o meu trabalho já mais adiantado. Pessoal, o que que eu estou fazendo aqui? Eu estou fazendo trabalho de ida e volta até eu alcançar a altura que eu preciso para minha cava. Na tabela que está aparecendo aí na sua tela, está a medida padrão para as cavas do tamanho P, M, G e GG, tá bom? Então, o que que você vai fazer? Você vai pegar a fita métrica, vai começar a medir desde a primeira carreira que você fez aqui na parte de cima, que é essa toda de ponto alto, tá bom? E vai colocar aqui a fita métrica para cima. Você vai trabalhando esses quadradinhos de ida e volta até faltar mais ou menos 4 centímetros para você atingir a altura total da sua cava, tá bom? No meu exemplo aqui, para vocês entenderem melhor, eu preciso de 21 centímetros de cava. O 21 tá bem aqui. 21 centímetros de cava. Só que eu trabalhei de ida e volta até eu chegar mais ou menos no 18. Olhem só, 17 para o 18. Então aqui eu tenho aqui, na verdade, 17. Olhem só, aqui eu tenho 4 centímetros antes de chegar no 21. Então você vai fazer isso. Você vai trabalhar de ida e volta até faltar 4 centímetros para você alcançar o total que você precisa para sua cava. E o total que você precisa é o total que eu dei aí na tabela, tá bom? Mas se você preferir, se você estiver fazendo as medidas por conta própria, é só você pegar uma peça de roupa que você gosta da cava, que você acha que a altura da cava tá legal pra você, e fazer seguindo essas medidas, lembrando de parar quando faltar 4 centímetros pra você ter a medida que você decidiu fazer, tá bom? Agora o que a gente vai fazer? Agora a gente vai fazer a marcação do ombro, para que a gente possa fechar. Pessoal, nessa outra tabela que tem aí, tá a minha sugestão de medida para você fechar o Para ombro. mim, Minha peça, eu escolhi fechar 6 centímetros. Então, o que eu vou fazer? Eu venho aqui bem no começo e coloco aqui 6 centímetros, olhem só, medindo desde o começo, eu vou colocar 6 centímetros. 6 centímetros deu bem aqui, então eu venho aqui com o marcador e coloco bem no ponto alto mais próximo de 6 centímetros, tá bom? No ponto alto mais próximo de 6 centímetros. Aí eu preciso fazer a mesma coisa do outro lado. Essa região aqui, pessoal, olha só, de fora até o marcador é a região que eu vou fechar o ombro. Aí eu preciso fazer a mesma coisa do outro lado. O que eu vou fazer? Eu vou contar quantos pontos altos eu tenho aqui e fazer a mesma coisa do outro lado. Aqui, olha só, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Eu coloquei o marcador no oitavo ponto alto. Então, eu venho aqui e conto novamente. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. No oitavo ponto alto, eu coloco o marcador. E assim está definidos os meus dois ombros. Aqui, entre o marcador e outro, é a região do pescoço. Então, agora eu volto aqui para o trabalho. Vou continuar fazendo quadradinho sobre quadradinho. Só que dessa vez, a minha área de trabalho está diminuída. Vou fazer só até eu chegar nesse marcador, tá bom? Então, eu vou fazer aqui quatro correntes e volto a fazer os quadradinhos. Olhem só, pessoal, tô chegando aqui próximo
do ponto alto onde está o marcador, fiz aqui o último ponto alto, só que esse último ponto alto, antes do ponto alto que está o marcador, eu vou parar com duas laçadas na agulha. A gente já fez isso aqui antes, só que eu também não vou fazer ponto alto duplo, eu vou fazer um ponto alto no ponto onde está o marcador. E fecho tudo junto, ficando dessa forma, olhem só. Apenas nessa primeira carreirinha é que a gente vai fazer isso aqui. A partir de agora a gente segue reto. Então a gente sobe fazendo quatro correntes para fazer o primeiro quadradinho e a gente vai trabalhando quadradinho por quadradinho de ida e volta até que a gente alcance em toda a cava a altura que a gente precisa, tá bom? No meu caso eu preciso de 21 centímetros, então eu vou trabalhando de ida e volta, fazendo quadradinho por quadradinho, até que toda a minha cava tenha mais ou menos 21 centímetros, ok? Vou adiantar e volto pra mostrar pra vocês. Pronto, pessoal, olhem só como tá aqui a minha peça depois que eu fiz aqui as carreirinhas até eu alcançar a altura que eu precisava. Vou medir novamente aqui pra vocês verem, olhem só. Cheguei aqui aos 21 centímetros. Pessoal, não se preocupem se de repente passar um pouquinho da medida que você precisa, tá? Não é muito fácil a gente chegar à exatidão. Então, se passar um pouquinho do que você precisa, não tem problema nenhum, tá bom, pessoal? Não tem problema nenhum, ok? Então, eu arrematei o fio e agora eu vou voltar com o fio pro outro lado, fazer exatamente a mesma coisa, tá, pessoal? Fazer exatamente a mesma coisa. Então, eu já venho aqui nas correntes iniciais, na terceira corrente, contando de baixo pra cima, pra prender o fio. E aqui eu vou repetir exatamente a mesma coisa que eu fiz do outro lado. Qualquer dúvida, é só você voltar o vídeo, mas é simples, então é só você acompanhar o que você fez do outro lado, que você vai conseguir fazer normalmente, tá bom? Então, aqui eu já vou pegar o fio, subir fazendo quatro correntes e começar a fazer os quadradinhos. Vamos fazer aqui logo essa parte, aí a gente volta pra mostrar a parte de trás, vamos lá. Pronto, pessoal, olhem só. Terminei a parte da frente da nossa peça e agora a gente vai voltar com o fio para fazer a parte de trás. Eu quero que vocês observem aqui aqueles dois marcadores que a gente colocou junto. Agora eu venho aqui para esse marcador, tá? E vou prender o fio nele, na mesma correntinha onde ele está preso. E aqui, pessoal, o que você vai fazer na parte de trás? Você vai repetir as três primeiras carreiras que você fez aqui na frente, que é a carreira de ponto alto, a carreira de V e a carreira de florzinha, tá bom? Você vai repetir essas três primeiras carreiras, fazer exatamente igual. Qualquer dúvida, é só você voltar o vídeo até o momento em que eu ensinei você a fazer essas três carreiras e assistir e fazer de novo. Por exemplo, aqui a primeira carreira vai ser a de ponto alto. E eu iniciei essa carreira de ponto alto fazendo quatro correntes. Uma, duas, três, quatro. E vindo direto para a correntinha onde está o V. E a partir dessa correntinha onde está o V, eu comecei a fazer os pontos altos. Um ponto alto para cada ponto da base. Exatamente como a gente fez na frente, a gente vai fazer atrás. Repetindo apenas as três primeiras carreiras. A carreira de ponto alto, a carreira de V e a carreira de florzinha, tá bom, pessoal? Qualquer coisa, se você não conseguir fazer só olhando o que você fez aqui, volta o vídeo, assiste essa parte aqui e faça atrás, ok? Eu vou avançar e volto com essa parte aqui, com essas três primeiras carreiras já prontas. Vamos lá. Pronto, pessoal, aqui eu repeti as três primeiras carreiras que eu fiz na frente e agora eu vou fazer mais uma carreira de quadradinho, tá bom, pessoal? Só mais uma carreira de quadradinho e aí a gente volta, tá bom? Eu disse que era pra você repetir as três primeiras carreiras, mas na verdade a gente repete quatro. Então, eu voltei aqui pra dizer pra vocês que vocês precisam repetir mais uma, apenas uma carreira de quadradinho. Tá bom? Então, vamos lá. Pronto, pessoal, olhem só. As quatro primeiras carreiras repetidas. E agora, o que a gente vai fazer? Agora, a gente vai fazer a abertura na parte das costas. E o primeiro passo pra gente fazer a abertura na parte das costas é contar quantos quadradinhos a gente tem nessa última carreira que a gente acabou de fazer. Também vai ter diferença entre pessoas que tiveram o trabalho com quantidade par
e quantidade ímpar, tá bom? Então vocês prestem atenção, porque eu vou explicar como vocês irão fazer caso vocês tenham uma quantidade par de quadradinho ou uma quantidade ímpar de quadradinho. Eu tenho aqui um total de 27 quadradinhos, que é um total ímpar. Se você tem um total ímpar, o que você vai fazer? Você vai dividir por 2. No meu caso, 27 dividido por 2 é igual a 13,5, um número fracionado. Você só vai considerar esse número aqui antes da vírgula, tá bom? No meu caso aqui, 13. Faça o cálculo com os seus números, tá bom, pessoal? Então, aqui, antes da vírgula, eu tenho 13. Então, eu vou contar aqui 13 quadradinhos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 quadradinhos. Como o meu total é ímpar, então eu venho no quadradinho seguinte e coloco o marcador. Observe que eu estou colocando o marcador no quadradinho seguinte, tá bom? Agora, se o seu total foi par, você vai colocar o marcador no primeiro ponto alto logo após o seu total. Por exemplo, o meu deu 13. Então, se aqui eu tivesse 26 quadradinhos, 26 dividido por 2 daria exatamente 13. Então, eu contaria 13 quadradinhos e colocaria o marcador nesse ponto alto aqui, tá bom? Então, essa é a diferença da divisão entre quem tem um total par e quem tem um total ímpar, ok? Então, agora a gente vai voltar aqui para o trabalho e o que eu vou fazer? Vou subir aqui fazendo as quatro correntes e vou retomar os quadradinhos até eu chegar aqui próximo do marcador. Tô chegando aqui, pessoal, próximo do marcador. Como o meu total de quadradinhos foi ímpar, então eu vou fazer um quadradinho até eu chegar no ponto alto que antecede o marcador. Olha só, então eu venho nesse ponto alto que antecede o marcador e faço mais um ponto alto nele, fechando assim mais um quadradinho. Eu continuo aqui com 13 quadradinhos, tá bom? E o que eu vou fazer agora? Eu vou trabalhar de ida e volta apenas nesse trecho, de ida e volta apenas nesse trecho. Se o seu total foi par, você vai fazer o ponto alto, o último quadradinho, até você chegar no mesmo ponto alto onde você colocou o marcador, tá? Exatamente no mesmo ponto alto onde você colocou o marcador, é que você vai fazer o último ponto alto, fechando o último quadradinho que você precisa, tá bom? E vai trabalhando de ida e volta. Você vai trabalhar de ida e volta por quantas carreiras? Pela mesma quantidade de carreiras que você fez aqui na parte da frente, trabalhando de ida e volta. Observem aqui. Eu vou contar aqui para vocês o meu trabalho, tá bom? Contando aqui só os quadradinhos, tá? Contando aqui só os quadradinhos, sem contar com a florzinha para baixo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Eu fiz 10 carreiras de ida e volta de uma cava a outra, tá? De uma cava a outra. Não estou contando com essas aqui do ombro, apenas dessas de ida e volta de uma cava a outra. Então, eu venho aqui na parte de trás e também vou trabalhar 10 carreiras de quadradinhos. Aqui eu já fiz uma, que foi a que eu trabalhei até a outra cava, e agora eu tô fazendo essa pegando apenas a metade do trabalho, mas eu vou contar as duas, tá? Então aqui eu já fiz uma, eu já fiz duas, faltam mais 8 carreiras para eu ter 10. Então eu vou continuar até eu ter esse total de 10 carreiras. Vamos dar uma acelerada. Pronto, pessoal, olhem só como tá aqui o meu trabalho na parte de trás. Aqui eu fiz a mesma quantidade de carreiras de quadradinhos que eu fiz na frente, trabalhando de ida e volta. E agora é a vez de eu fazer essa partezinha pequenininha aqui do ombro, que no meu caso eu fiz apenas duas carreiras, tá? Você pode ter feito mais carreiras ou até só uma, enfim, dependendo da quantidade de carreiras que for necessário para você alcançar a altura da cava que você precisava para sua peça. O que você vai fazer agora? Você vai fazer aqui a mesma demarcação que você fez com o marcador para você saber até onde você vai trabalhar esse fechamento. E é exatamente igual aqui. Você deve lembrar que no meu caso, eu coloquei o marcador
no oitavo ponto alto. Então, eu vou fazer a mesma coisa. Eu venho aqui de fora, tá? Aqui é o lado da cava, tá bom, pessoal? Aqui é a parte central das costas e aqui é o lado da cava. Então, eu venho de fora pra dentro e conto 8 pontos altos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. No oitavo ponto alto, eu vou fazer a marcação. E aqui eu venho com o fio, você observa que eu arrematei o fio, porque o final da última carreira que eu fiz terminou desse lado aqui, do lado do centro das costas. Então, por isso, eu precisei arrematar para que eu começasse novamente desse lado aqui, tá bom? Se você não precisou arrematar, se você terminou realmente do lado da cava, então não tem problema nenhum, tá? Você não precisa arrematar, você vai direto, tá bom, pessoal? Então, aqui eu vou amarrar o fio novamente na terceira corrente, contando de baixo para cima, e vou fazer a primeira carreira apenas dessa partezinha aqui da frente. Mas por que eu vou fazer apenas a primeira carreira? Porque eu fiz apenas duas carreiras e a última a gente vai fazer juntas, tá? Que é a de união das duas partes. Então, se você, por exemplo, fez três carreiras do ombro, então você vai fazer agora duas, deixando a última pra gente fazer juntos, tá? Você vai sempre deixar a última pra gente fazer juntos, independente da quantidade de carreiras que você precisou fazer nesse ombrinho, tá bom? Então, eu vou fazer essa carreirinha aqui e eu volto pra mostrar como é que a gente vai unir essas duas partes. Pronto, pessoal, olhem só. Fiz aqui uma carreirinha, agora eu vou pra última carreira, pra igualar a parte de trás. Só que essa última carreira eu já faço fechando as duas partes. Antes da gente fazer essa união das duas partes, você precisa colocar o seu trabalho do lado avesso, tá bom? Observem que os babadinhos já não aparecem aqui, eles estão do lado de dentro, tá? Então, vocês coloquem a peça do lado avesso, porque ela precisa ser unida do lado avesso, uma vez que a união que a gente vai fazer vai deixar relevo. Então, esse relevo precisa ficar do lado avesso, para que quando a gente coloque a parte direita, a parte de uso para fora, ele desapareça, tá? Ele não fique à mostra. Então, você vai organizar aqui certinho, tá? Olha só, tô colocando aqui a parte da frente sobre a parte de trás. E agora, a gente vai fazer a união. Aqui na frente, a gente tem duas carreirinhas. No caso, eu tenho duas carreirinhas, você pode ter mais. Eu tenho duas carreirinhas. Na parte de trás, eu fiz uma, tá faltando a última, pra eu igualar com a parte da frente. Então, essa última, a gente vai fazer agora, ao mesmo tempo em que a gente une as duas partes. Eu vou voltar aqui com o fio no trabalho. Vou fazer aqui três correntes. Um, dois, três. Vou pegar aqui a parte da frente. Observe que o meu trabalho ficou numa direção, tá? Mas o seu pode ficar na outra. Não tem diferença se você vai começar prendendo daqui ou você vai começar prendendo daqui. Você só precisa entender o que eu vou fazer. Venho aqui na terceira corrente, contando de baixo para cima. Na terceira corrente. E nela eu faço um ponto baixíssimo, unindo o nosso primeiro pontinho. Entre todos os pontos altos, tem uma correntinha de separação. Eu venho nessa correntinha e faço um ponto baixíssimo. Toda vez que eu ver essa correntinha, eu faço um ponto baixíssimo. Depois da correntinha, tem um ponto alto. Então, eu vou fazer um ponto alto agora dessa forma. Eu vou laçar o fio, venho para a parte de trás, que é que eu tô fazendo. Sobre o ponto alto da vez, eu faço um ponto alto, porém, eu vou parar com duas laçadas na agulha, dessa forma. Aí, eu vou para a parte de trás, para a parte que já está feita, e no ponto alto da mesma direção, eu vou entrar com a agulha, vou laçar e vou puxar por dentro de todas as laçadas, fechando tudo de uma vez. Vou repetir. Aqui eu tenho uma correntinha, que é a correntinha de separação, vou fazer um ponto baixíssimo. Agora, eu dou uma laçada, venho para o ponto alto da vez, na parte em que eu estou fazendo, e vou parar com duas laçadas. Aí, antes de eu fechar essas duas laçadas, eu vou para a parte já feita, para o ponto alto da mesma direção, que fica bem escondidinho aqui, entro com a agulha, laço e fecho tudo de uma vez. Aqui eu tenho uma correntinha de separação, então, eu vou fazer um ponto baixíssimo. Laço o fio, venho no ponto alto da vez e faço outro ponto alto, parando com duas laçadas. Vou para o ponto alto de trás da mesma direção, entro com a agulha, laço e fecho tudo de uma vez. Olhem só como está ficando.
Aqui está surgindo mais uma carreira de quadradinhos. Vou fazer agora um pouquinho mais rápido, tá bom? Então, aqui eu tenho uma correntinha, vou fazer um ponto baixíssimo e agora eu faço um ponto alto com duas laçadas, fechando no ponto alto da parte de trás. Um ponto baixíssimo na correntinha, um ponto alto que eu vou fazer apenas duas laçadas e vou terminar de fechar ele no ponto alto da parte de trás. Cheguei aqui na última correntinha, onde eu vou fazer o último ponto baixíssimo, e agora eu vou fazer o último ponto alto. Olha só. Venho aqui na parte de trás, no último ponto alto da parte de trás, e vou fechar. Vou fazer aqui uma correntinha. Agora eu arremato, e a nossa primeira parte aqui está pronta, tá bom? Agora, pessoal. Agora vocês vão fazer a mesma coisa do outro lado. Olhem só. A gente já terminou aqui um lado do trabalho, da parte de trás, já fez a união. E agora a gente vai fazer a mesma coisa do outro lado, ok? Então, eu vou prender o fio aqui. Vou prender o fio aqui na terceira corrente, contando de baixo para cima. Vou fazer os quadradinhos e para você que tem uma quantidade ímpar de quadradinhos, como eu tive, você vai fazer esse quadradinho até você chegar no ponto alto que antecede o marcador, tá bom? Do mesmo jeito que a gente fez desse lado aqui. Agora, se você tem uma quantidade par, você vai fazer o quadradinho até você chegar no ponto alto onde está o marcador, do mesmo jeito que você fez na frente, tá bom? Ficando com dois pontos altos no mesmo ponto. Um que vai para cada lado da parte de trás, tá bom? Aí você vai fazer, pessoal, exatamente a mesma coisa que você fez desse lado, fazendo as mesmas quantidades de carreira e fechando do mesmo jeito. Pessoal, ficou com dúvida? Volta ao vídeo. Presta atenção no que eu mostrei desse lado e faça do outro, porque é exatamente igual, não vai ter diferença, não vai ter erro, não tem como errar se você acompanhar o que você fez aqui. Se você não conseguir fazer só olhando o que você fez, então você volta pro vídeo assistindo toda a parte que você tá com dúvida e faça a outra parte também. Então eu vou encerrar essa parte aqui e a gente volta com os acabamentos. Vamos lá. Pronto, pessoal, olhem só como tá aqui o nosso trabalho, já encerrada a parte de cima, faltando apenas os acabamentos. Aqui você observa a parte de trás. E agora a gente vai fazer os acabamentos. Antes de você começar a fazer os acabamentos, coloque a sua peça com o lado avesso para dentro novamente. Olhem só, os folhinhos aqui já estão para fora, os nossos babadinhos já estão para fora de novo. E agora eu vou voltar com o fio e vou prender o fio bem aqui na parte de baixo, tá bom, pessoal? Vou prender o fio bem aqui na abertura, que é onde a gente vai começar a fazer o nosso acabamento. Então, eu vim aqui, qualquer pontinho, e vou amarrar o fio novamente no trabalho. E eu vou fazer essa primeira carreira só de pontos baixos, tá bom? Então, eu venho aqui no mesmo ponto onde eu amarrei o fio, para fazer o nosso primeiro ponto baixo. Agora, pessoal, observem que eu vou trabalhar na lateral do quadradinho, onde a gente tem o ponto alto. Então, eu venho nesse ponto alto dessa primeira carreira e vou fazer três pontos baixos. Um, dois, três. Vou para a carreira seguinte e repito três pontos baixos. Um, dois, três. Mais uma vez, faço três pontos baixos na carreira seguinte. Um, dois, três. Eu sigo de carreira em carreira, fazendo três pontos baixos para cada uma delas. Pessoal, se por acaso o seu ponto for mais alongado e você achar que cabe mais do que três pontos altos, baixos, você pode fazer mais. Se você achar que cabe menos, se o seu ponto for muito curto, você pode colocar menos. O importante é que você observe como tá ficando o seu trabalho, porque se você colocar mais pontos do que realmente precisa, ele pode ficar embabado. E se você colocar menos, ele vai ficar encolhido. Um detalhe é muito importante, que você preste bem atenção quantos pontos você está fazendo de um lado, tá? A gente está na abertura, porque quando você for fazer o outro lado, você precisa colocar exatamente a mesma quantidade de pontos, tá bom, pessoal?
Senão, se você não colocar a mesma quantidade de pontos, vai ficar visível um lado maior que o outro, tá bom? Então, você preste atenção nisso. Eu tô aproveitando para esconder os restinhos de fio que ainda estão no trabalho. Dois, três. E eu tô chegando aqui, pessoal, bem no cantinho, bem na virada. Olhem só, venho aqui no último ponto, vou fazer três. Um, dois, três. Só que aqui, agora, eu vou virar para trabalhar aqui na parte de cima dos pontos. Para fazer essa viradinha, para fazer essa curva, eu vou colocar três pontos baixos juntos, tá? Então, aqui eu já fiz um, vou tentar no mesmo lugar fazer o segundo e o terceiro, tá bom? Olhem só. Agora, eu venho na correntinha e faço um ponto baixo, venho no ponto alto, um ponto baixo. Na correntinha, um ponto baixo. No ponto alto, um ponto baixo. E eu vou fazer isso aqui até eu chegar novamente nessa parte aqui, ó, do ombro, onde a gente fez aquela parte curtinha, que novamente as carreiras estão na lateral. Novamente, quando eu chegar aqui na lateral, eu vou fazer três pontos baixos para cada carreira. Olhem só, quando a gente está trabalhando na parte de cima dos pontos, como eu estou trabalhando agora, a gente faz um ponto baixo para cada ponto. Se for correntinha, a gente faz um ponto baixo. Se for ponto alto, a gente faz um ponto baixo. Só que quando a gente trabalha na lateral, a gente faz três pontos baixos para cada carreira. Isso, o meu é o ideal, três pontos baixos. Pode ser que o seu seja outra quantidade, isso aí é você que precisa avaliar, tá bom? Então, eu vou fazer aqui ponto para cada ponto nessa parte. Quando eu chegar aqui na lateral, eu vou voltar a fazer três pontos baixos para cada carreira. Aí, novamente, eu chego aqui na frente e volto a fazer um ponto baixo para cada ponto, porque eu vou estar novamente trabalhando na parte de cima dos pontos. Três pontos baixos para cada carreira. E aqui novamente um ponto baixo para cada ponto. Quando eu chegar aqui no canto, eu volto para mais uma vez mostrar para vocês como é que a gente faz no canto, tá bom? Para não restar dúvida. Vamos lá. Cheguei aqui novamente na parte de cima do ponto, vou fazer um ponto baixo. Aí aqui no cantinho eu vou fazer três pontos baixos juntos para a gente fazer a curvinha. Três. Aí novamente eu faço três pontos baixos aqui na lateral do ponto. Um, dois, três. E desço fazendo aquilo que você já sabe, fazendo três pontos baixos, ou quanto foi necessário para você, em cada carreira, até a gente encerrar a carreira. Quando a gente chegar lá no final da carreira, a gente volta pra gente começar outra, tá bom? Vamos lá. Cheguei aqui, pessoal, no finalzinho da carreira. Pra quem teve o número ímpar e ficou com um espacinho aqui, é só você vir aqui nesse espacinho e fazer mais um ponto baixo e encerrar a carreira aqui onde você começou. Quem teve o número par não vai ter esse espacinho, então é só encerrar e pronto, tá bom? Então, agora o que a gente vai fazer, pessoal? Agora a gente vai fazer mais uma carreira de pontos baixos. Eu vou fazer uma correntinha para subir, vou fazer um ponto baixo para cada ponto baixo, até eu chegar próximo daqui da curva, tá bom? Aí a gente volta para eu explicar para vocês como é que a gente vai fazer aqui. Pronto, pessoal, olhem só, cheguei aqui bem na curvinha e é nessa região que a gente vai aplicar o botão. Olhem só, vou fazer aqui mais esses dois pontos baixos. E aqui, com dois pontos baixos feitos, eu vou aplicar o botão bem próximo aqui do cantinho, tá bom? Eu escolhi esse botãozinho aqui redondinho. Eu tenho um vídeo aqui no canal, pessoal, que você observa clicando no botão que tá aparecendo aí no topo da sua tela, que eu explico como aplicar esses botões de uma maneira mais fácil, sem costura, deixando ele mais seguro na peça. Eu vou mostrar aqui pra vocês, mas nesse vídeo eu fiz especialmente só pra mostrar isso, então lá tá mais completo, tá bom? Então aqui o que eu vou fazer. A agulha que eu estou usando não passa no botão que eu escolhi. Pessoal, eu escolhi esse botão, mas você pode usar o botão que você quiser, tá bom, pessoal? O tamanho que você quiser, enfim. Aqui a agulha que eu estou utilizando não passa no botão que eu escolhi, então eu vou trocar essa agulha por uma mais fina só para eu poder fazer essa aplicação, tá bom? Eu voltei aqui com uma de 2,5. Eu vou pegar aqui a agulha e vou colocar por dentro do botão, desse jeito aqui, e vou puxar a alça por dentro do botão, dessa forma. Pronto, posso tirar essa agulha e voltar com a minha de trabalho. Agora é só eu continuar fazendo os pontos baixos. Cheguei aqui, pessoal, no primeiro ponto baixo dos três da curva, e no segundo ponto baixo desse da curva, eu vou fazer mais três pontos baixos. Um, dois,
3. Repetindo. Na carreira anterior, eu fiz 3 pontos baixos na curva. Agora, nessa segunda carreira, eu fui no segundo ponto baixo desses 3 da curva e fiz sobre ele 3 pontos baixos novamente, tá bom? Então, aqui eu apliquei o botão e vou seguir fazendo ponto baixo sobre ponto baixo até eu chegar no outro canto, que é onde a gente vai fazer a casinha do botão, tá bom, pessoal? Vamos lá. Pronto, pessoal, olhem só, cheguei aqui no outro canto, já fiz a curvinha aqui, e como do outro lado eu coloquei o botão, desse lado eu vou fazer a casa. Pessoal, o tamanho da casa, da passagem do botão, vai depender, lógico, do botão que você escolheu, tá bom? Pro meu botão, eu vou fazer aqui 3 correntinhas, 1, 2, 3, vou pular um único pontinho da base, e a partir do segundo eu vou fazer pontos baixos, olhem só. Eu vou fazer aqui 3 pontos baixos e vou testar o botão, pra saber se realmente essas 3 casas é o suficiente. Não se iluda com o tamanho do botão. Às vezes você acha que o botão é grande, como o meu, por exemplo, parece grande, e na verdade ele passa em casas bem pequenas, e o ideal é isso, que a casa fique pequena, porque se a casa ficar grande, o botão vai ficar abrindo e não vai ficar legal. Olhem só, o meu passou. Aí você também aproveita pra testar o nível das duas partes, para saber se você realmente prendeu o botão no lugar, na direção correta da casa, tá bom? Se por acaso você vê que essa parte aqui que você acabou de fazer a casa tá mais baixo ou mais alto do que a parte que tá o botão, então você desfaz aqui ela e corrige, tenta colocar para que fique certinho assim como tá o meu, tá bom? Bem, a minha casa foi suficiente, só essas 3 correntinhas foi suficiente pro botão, então eu vou dar continuidade. Vou fazer ponto baixo até eu encerrar a carreira, aí eu volto pra gente vir pra última carreira do acabamento, tá bom? Vamos lá. Pronto, pessoal, cheguei aqui no final da carreira. Pessoal, pra você que teve o número de quadradinhos ímpares, agora você não vai fazer ponto baixo naquele pontinho que ficou lá no fundo, tá? Porque senão você vai arredondar essa parte aqui, então você vai fechar direto com um ponto baixíssimo. E agora, nossa última carreira, a gente vai subir até a gente chegar próximo do botão, só fazendo ponto baixíssimo, baixíssimo, tá, pessoal? Olhem só, tipo uma costura, fazendo ponto baixíssimo até você chegar lá próximo do botão. Tô chegando aqui próximo do botão e, pessoal, nós também vamos fazer ponto nesse ponto onde está o botão, olhem só. O pontinho aqui do botão, eu venho nele e faço ponto também. Agora, eu vou passar pro ponto que vem logo depois do botão. Nesse momento, você precisa arrumar o botão. Porque, como você pode ver aqui, o meu, ele tá virado para baixo. Ou seja, se eu passar aqui com a agulha por cima e fazer o próximo ponto, ele vai ficar virado pro lado avesso. Então, eu preciso virar ele pra frente e passar com a agulha por trás dele para ir pro próximo ponto. Só que agora, pessoal, no próximo ponto, eu vou fazer um ponto baixo. Faço um ponto baixo, tá bom? Não vou fazer mais pontos baixíssimos, eu fiz pontos baixíssimos apenas na abertura. Fiz um ponto baixo, vou fazer 3 correntes pra subir. Aí, eu volto aqui no ponto baixo e faço nele um ponto baixíssimo. Olha só, vou entrar com ele dessa forma aqui e faço um ponto baixíssimo, formando assim um picô. Aí, eu faço mais 3 pontos baixos individuais, um em cada ponto. 1, 2, 3. E sobre o terceiro ponto baixo, eu repito o picô. 3 correntes. Entro assim, de cima para baixo, no ponto baixo. E faço um ponto baixíssimo. Repito 3 pontos baixos. 1, 2, 3. Depois do terceiro ponto baixo, eu faço 3 correntes. E volto aqui no último ponto baixo que eu fiz, entrando de cima para baixo e faço um ponto baixíssimo, formando assim o picô. Pessoal, eu vou fazer isso aqui, esses 3 pontos baixos e o picô, por toda a volta do pescoço até eu chegar lá na casa, tá bom? Quando eu chegar lá na casa, na passagem do botão, a gente volta. Vamos lá. Pronto, pessoal, olhem só, cheguei aqui na casinha do botão e aqui o que a gente vai fazer? Eu fiz 3 correntinhas pro botão, eu vou fazer um ponto baixíssimo para cada uma dessas correntinhas do botão, tá bom? Na lateral, a gente trabalha só com um ponto baixíssimo, para que não dá mais volume. Então, eu vou descer agora sobre os pontos baixos até encerrar a carreira só fazendo ponto baixíssimo. Quando eu chegar lá no primeiro ponto baixíssimo que eu fiz dessa carreira, a gente encerra e a gente pode cortar o fio, tá bom?
Então, eu vou fazer isso aqui até eu encerrar essa parte de trás. E quando eu encerrar essa parte de trás, o que a gente vai fazer? A gente vai passar para as mangas. Nas mangas, pessoal, o trabalho é muito simples. Você observa que boa parte da manga é trabalhada com os pontos na lateral. E com os pontos na lateral, eu trabalho três pontos baixos para cada carreira. Então, eu vou fazer isso: três pontos baixos para cada carreira. Nessa parte aqui, a gente faz um ponto baixo para cada ponto. Ou seja, aqui a gente tem uma, duas, três, quatro, cinco correntes. Então, a gente faz cinco pontos baixos, tá bom? Lembrando que é fundamental que você faça a mesma quantidade de pontos baixos de um lado e do outro também, tá bom? Para não dar diferença. Depois que você terminar essa carreira de pontos baixos, você faz uma carreirinha de picô, igual essa última que a gente acabou de fazer. Ou se você preferir, você também pode fazer duas de pontos baixos, igual a gente fez no pescoço, que a gente fez duas de pontos baixos e uma de ponto baixo com picô. Eu vou fazer apenas uma de ponto baixo e uma de ponto baixo com picô, tá bom? Então, eu vou terminar essas manguinhas e eu volto para mostrar para vocês como é que ficou o trabalho, ok? Vamos lá. Pronto, pessoal, olhem só como tá aqui o nosso trabalho depois que a gente terminou os acabamentos. Aqui a gente tem o acabamentozinho da manga e a parte de trás aqui, como ficou também, tá bom? Então, pessoal, esse aqui é o resultado final do nosso trabalho. Eu espero que vocês tenham gostado. Curta, compartilhe, comente. Vou ficando por aqui. Beijos e até a próxima.